gente, finalmente aqui na nova casa para compartilhar um pouquinho com vocês. Para quem já me acompanha, talvez já saiba, quem é novo aqui, eu morei em Portugal por 6 anos e voltei agora no início de abril para o Brasil, né? Então a gente está aqui já na nova casa, adaptando, organizando tudo e eu quero aproveitar também essa oportunidade para mostrar um pouco para vocês sobre organização, mais dicas e todos os domingos tem entrado vídeo novo lá no canal. Então, se você não me segue, se inscreve aí, que toda semana tá tendo vídeo, tá? Eu vou mostrar um pouquinho aqui do meu guarda-roupa, tá aqui atrás de mim. Eu já coloquei as coisas aqui, mas eu preciso dar uma reorganizada. Então, isso que eu vou mostrar aqui para vocês como que eu tô fazendo. Esse é o panorama do quarto atualmente, só temos o guarda-roupa. Aquela mala ficou ali porque ela não cabe simplesmente em um lugar, é gigante. Então, algumas coisas de inverno que aqui praticamente a gente não vai usar, né? Eu deixei aí dentro e por enquanto ela tá ali também com os pijamas, algumas coisas que a gente vai deixando, porque eu ainda não achei o gancho de pôr atrás da porta que eu gosto. Aqui o ventilador, as coisinhas de gravar e o espaço dele é muito bom, só que eu não tenho assim todos os recursos de organização, né? Como eu compartilho aqui com vocês, eu tô comprando tudo aos poucos, dando prioridade para outras coisas, porque eu vim com pouquíssima coisa de Portugal, então. Muita coisa que eu já ganhei, né, dos meus familiares. Aí o que eu ainda não tenho, eu tô adaptando aos pouquinhos. Então aqui eu coloquei as minhas bolsas para ficar de fácil acesso, né? Aqui também tem uma bolsa com estoque de coisas que no banheiro eu também tô sem armário, então coloquei algumas coisinhas aí, se eu precisar tá fácil. E aqui era uma caixa de um conjunto de sobremesa, eu reaproveitei e coloquei aqui sapatos que não couberam lá embaixo, pus nesses saquinhos. Então tem uma minha e uma do meu marido aqui, se precisar pegar, são sapatos de inverno ou de salto que a gente quase não vai usar, né? E aqui tem algumas prateleiras, né? Eu mostrei para vocês, eu tinha colocado as toalhas e roupa de cama aqui, mas como o colchão lá é aqueles de baú, eu resolvi deixar lá, porque eu vou acessar, né, uma vez na semana, uma vez a cada 15 dias, então eu vou aproveitar melhor aqui essas prateleiras, né? Deixei as coisinhas aqui, das bijus, de higiene. Aqui, que era o lugar do calceiro, não vou conseguir pôr calça a princípio, então eu pendurei umas saias, essa calça que amassa, deixei elas aqui penduradinhas e usei aqui para pôr os sapatos, porque eu não ia ter onde colocar todos os sapatos. Então ficaram os tênis e minhas duas sapatilhas aqui. E aí é isso. Agora eu preciso reordenar para aproveitar essas duas prateleiras aqui. Desse lado seria meu, né, para pôr os cabides. Eu não comprei tantos cabides ainda, então não dá para pendurar tudo. Mas essas roupas aqui não tem nenhum problema de ficarem dobradas, então eu deixei elas aqui. E é isso que eu vou tentar organizar agora. Os colarezinhos pendurados. E nas gavetas ficaram roupas íntimas, pijamas. Uma aqui eu coloquei os shorts e mais algumas saias. Ficou aqui assim mais abertinha mesmo por enquanto. Umas leggings. E a última gaveta eu usei para pôr coisas de escritório, porque eu também não tenho a mesinha de escritório, né? A gente tá usando ali a mesa da sala. Aí eu usei as duas últimas desse lado e do outro para guardar essas coisas. Então, aqui do outro lado estão todos os cabides, né? Eu mostrei lá nos stories para vocês que eu comprei esses cabides de veludo, que eu gosto bastante. Eu tinha lá os da Primark, mas eu não consegui trazer. Então, eu comprei, encontrei esses no Carrefour. E eu fiquei até chateada ontem, porque eu voltei lá. E os cabides que eu comprei semana passada por R$ 45, vem 10 cabides de veludo, ontem tava por R$ 26,90. Eu fiquei assim. Como assim, né? Mas enfim, né? Meu pai comprou um para mim, minha mãe comprou outro, eles dividiram lá e eu comprei mais um, então eu tenho 30 cabides de veludo e eu aproveitei e comprei 5 de madeira. Os de madeira estavam na promoção, então eu paguei pelos 5, acho que foi R$ 19,90. Então, por enquanto, são esses cabides que eu tenho aqui. Dá para pendurar a maioria das coisas que a gente tem, né? Como eu falei, alguns casacões de inverno eu ainda deixei ali na mala.
Pendurei mais os vestidos, as jaquetinhas mais finas, as camisas, mas tá tudo muito socado aqui, eu quero tentar dividir. Esses cabides aqui, baratinhos também, comprei no Extra, esses eu achei também por R$ 10, vem 10 cabides de plástico, mas eu comprei eles para usar na lavanderia, para pendurar as roupas no varal quando sair da máquina. Eu ainda não tô com ferro e tábua de passar, então é uma ótima solução para as roupas ficarem menos amassadas possíveis e eu não precisar ter esse trabalho, né? Porque senão eu pego emprestado da minha mãe, já fiz isso. Quando chegou a mala, que tudo amassado, passei tudo e já guardei arrumadinho, já devolvi o ferro para ela. E aí a gente vai, né, usando essas estratégias aqui para manter tudo em ordem. Então, aqui em cima eu ainda também tenho bastante espaço, se eu precisar. Eu só deixei as mochilas, as coisas da câmera ali e as sacolas de mercado. Aqui estão as coisas do marido, né? Também nas gavetas. E a última tem cabos, essas outras coisas de escritório também. Então, essa parte aqui eu também preciso ver como é que eu vou fazer. E aqui embaixo eu deixei as calças dele e mais alguns sapatinhos. Ela veio com essa parte de sapateira. Então, aqui ficaram os chinelinhos, né, que eu vou usar mais agora, e os tênis do marido. A propósito, essa é minha nova chinela da Ipanema. Eu amei, comprei ontem também lá no Carrefour, tava na promoção por, acho que era R$ 15,99, acho que foi isso. E elas são lindas, tinha de várias cores. Mas eu tô apaixonada por essa cor aqui, adoro acessórios. Tem uma bolsa também dessa cor. Vocês gostam? Eu amei. Então é assim, toda vez que eu preciso arrumar um armário, guarda-roupa, eu começo, né? Às vezes coloco de um primeiro jeito, né, para não ficar tudo espalhado, e depois eu vou repensando como que fica mais dinâmico, como que fica mais fácil para acessar as coisas, para deixar tudo visível, sem amarrotar, sem ficar muita coisa empilhada. Então, é isso que eu vou fazer aqui com vocês e mostrar um pouquinho desse processo. Eu vou mexendo, vou tirando, vou colocando. E provavelmente ao longo dos meses eu ainda vou mexer mais aqui. Aí vai depender mesmo se eu tiver mais cabides ou mais caixas, outras coisas, né? Conforme for chegando outras coisas, dá para eu ir reorganizando. Então, a minha inspiração aqui para vocês é que você pode sim organizar com o que você tem aí, mesmo que seja pouca coisa, mas repensa aí como que fica mais fácil para você usar, porque depois até na hora de você comprar os organizadores é melhor, né? Você já sabe exatamente o que que você precisa para tornar aí o seu espaço mais bem otimizado. Coloquei aqui os moletons e os shorts molinhos, né? Que ele usa bastante. Aqui estão os pijamas. E aqui embaixo eu consegui colocar as camisetas. Pode parecer que não tem muita lógica aqui o que eu fiz, mas segue um padrão, tá? Eu tento colocar por ordem de cor, mais ou menos, né? Porque tem algumas que não tem muito como você colocar na sequência. Mas aqui estão as camisetas normais. Aí aqui estão as regatinhas, né, as sem manga, por isso que parece que tá bagunçado, mas primeiro estão as sem manga, aqui estão aquelas de ginástica, aqueles tecidos molinhos de ginástica, e aqui estão as que ele usa para pôr às vezes por baixo, tanto camisetas lisas, que ele põe por baixo de camisa e tal, né, quando tá mais frio, e as de manga comprida. Então, por isso que parece que tá bagunçado, mas segue essa lógica aqui minha, né, que eu estabeleço. Eu acho que fica mais fácil de encontrar e guardar de volta. Mas aí você pode estabelecer a sequência que você achar melhor aí para você, para sua família, o que fica mais viável. Agora, com isso, eu já consegui liberar um pouco aqui, que eu quero pôr os cabides aqui em cima, né? Alguns. E eu tô pensando em passar essas calças para lá, junto com as minhas. Vamos ver. Vamos lá. Eu queria deixar separado, né? Um lado meu, um lado dele, mas eu acho que eu vou ter que dar uma misturada. Não vai ter jeito de fazer isso, pelo menos nesse primeiro momento. Então eu vou deixar aqui estão as minhas. Vou colocar as dele aqui, assim fica legal. E depois eu volto aqui para as minhas.
negócio. Vamos lá, vou tirar esses daqui por enquanto. Então, eu gosto de pôr os cabides de madeira para esses casacos que são um pouco mais pesados, né? Porque os de veludo podem quebrar. Ela dá certinho aqui. Só que aí, para eu ganhar mais espaço nesse momento, ganhar mais cabides, eu vou colocar junto. Gostaria de ter um cabide para cada peça, mas isso demora, né? Mesmo lá eu também não tinha. Nem sei se vou ter aqui. Não sei se é a necessidade, né? Vamos ver. A gente também tem que definir prioridades, né? Dica que eu já mostrei para vocês aqui é fechar os botões das camisas para elas não enroscarem umas nas outras enquanto tá pendurada, né? Eu já deixo tudo fechadinho aqui, ou pelo menos esse de cima, uns dois botões, se você não quiser abotoar todo, ficar ruim depois de tirar, mas pelo menos os de cima para não enroscar, e faz o mesmo com os casacos. Só que, como eu tô colocando duas peças, né? Tem uma camisa embaixo de cada casaco, então eu vou deixar aberto. Mas se você tem um por cabide, deixar os casacos fechados também ajuda eles não ficarem enganchando um no outro. Falando em botões, vocês viram a dica que eu compartilhei semana passada com base de unha? Vou deixar linkado aqui para vocês. É ótimo para você passar aí nos botões, para eles não descosturarem, você não precisa perder tempo, né, costurando cada um, ou esses botões acabarem se perdendo por aí. Então confere lá, que além dessa tem mais umas outras dicas aí para as mulheres também, de coisinhas para nós, né? Vai lá ver. Então já fizemos um progresso aqui, resolvi deixar desse lado mesmo os casacos mais pesados. Aqui também tem os cintos, a maioria é meu, né, mas é legal porque esse parte do cabideiro é mais alto, então aqui vai ficar os casacos mais pesados e os vestidos. E aí ficaram, consegui pendurar algumas camisas polos também, e camisas de manga curta, que eu deixei só uma por cabide. Aí as que não couberam mais eu deixei aqui por enquanto, vamos vendo, tem uma de manga longa e as outras polos. Quando tiver mais cabides, eu penduro tudo. E aqui a parte dele, né, de perfumes, algumas coisinhas de higiene. Vamos avançar. Mexi de novo aqui para vocês verem que não é de primeira, né? Coloquei todos os meus vestidos aqui, penduradinhos. Aqui ficaram só essas duas jaquetas, também tem vestido por baixo. E alguns outros vestidos dobrados aqui, que esses não precisam pendurar. E aí junto ficou os casacos do meu marido com algumas camisas por baixo. Então eu coloquei aqui esse CD para dividir. Já ensinei vocês a fazer isso aqui no canal, também vou deixar linkadinho. E aqui o lado dele, né? O meu dilema é essas portas de correr, elas são excelentes, mas parece que elas nunca são feitas pro tamanho dos cabides, porque é o que acontece, elas sempre empurram tudo e às vezes enrosca e eu não consigo abrir as gavetas do lado de lá, porque ela tem que empurrar toda pra cá e toda vez, ó, puxa tudo. Então, tem essa desvantagem das portas de correr, né? Elas acabam enroscando um pouquinho para as roupas de adulto. Se fosse roupas de criança, não tanto, mas de adulto é uma coisa você considerar. Ufa, acho que terminei agora por aqui. Vou mostrar para vocês qual foi o resultado. Não sei se ainda vai ser definitivo, né? Pode ser que mais para frente eu dê mais uma alterada, mas por enquanto vai ficar assim. Deixa eu virar aqui para vocês verem. Então aqui ficaram minhas calças e as do marido, com alguns shorts. Deixei só as minhas blusas aqui, como elas são mais estreitinhas, cabem três.
né, pilhas. Se as roupas forem muito largas, você pode fazer dessa forma aqui, ó, colocar uma pilha no fundo e outra na frente. Aí talvez você consiga ganhar quatro pilhas, né, se for necessário. Essa é uma dica legal também. O ideal só não é fazer pilhas muito altas. Se você encher a prateleira aqui de pilhas, vai dificultar na hora de você pegar uma de baixo. Então, ou você faz assim, ou então você usa aqueles organizadores, né, que eu já mostrei para vocês, que cria uma outra prateleira e você consegue pôr dois níveis sem precisar ficar botando um monte de coisa, né? Aí eu tento organizar. Aqui são as de manga comprida, camiseta e de manga curta. Tá mais ou menos por cor também, não tá exatamente, mas eu entendo esse fluxo aqui. Então, aqui já ficou como eu tinha mostrado para vocês. Aí, nesse pedacinho, eu já coloquei alguns cabides, né? Que tava assim, ficou mais equilibrado. Ficaram as camisas, também tive que pôr mais de uma num cabide, né? Algumas já estão com mais de uma, mas ganhei cabides para pôr outras blusinhas aqui. Vamos ver depois se eu compro mais, se eu vou pendurando aquelas. Mas não é necessário, né? Só mais pra frente, só pra deixar bonito. Aqui eu deixei as roupas de ginástica. Atualmente não estou fazendo academia, né? Às vezes eu me exercito em casa. Tenho feito isso já com um período de tempo. Então eu uso essas roupinhas ou para caminhar. Nessas gavetas eu não mexi. Vamos aqui pro outro lado. Arrasta tudo. E aqui ficou também, como eu mostrei para vocês, as roupas do marido. Camisas polos, ali a gaveta, né, que eu coloquei as camisetas e os shorts. Então, que estavam ali em cima vieram para cá. E a gente vai empilhando daquela forma que eu mostrei para vocês. E aqui ficaram os vestidos e os casacos. Vamos ver se futuramente eu vou tirar dessa mala aqui as blusas de inverno e os casacões. Aí eu mostro para vocês também como que eu vou encaixar eles aqui. Espaço tem, né? Eu preciso de cabides e para dar mais uma reorganizada eu consigo colocar as peças mais espalhadas. Fazer organização cansa também, né? Aí vou mostrar aqui uma dica para vocês. Vou aqui dar uma relaxada agora, vou tomar uma vitamina de abacate. Deixa eu compartilhar essa dica aqui que vocês vão gostar. Olha só, esse abacate, ele é bem grande, né? Abacate do Brasil. Lá a gente só tinha o avocado, que é o pequenininho. E eu já fiz guacamole, já fiz avocado toast e ainda sobrou um pouquinho. Para ele não escurecer, olha aqui. A gente põe água e coloca ele na água. Eu vou trocando essa água, tá vendo? Ele começou a dar uma escurecida, mas não como se ele ficasse sem nada, né? Então, essa é uma dica legal, você pôr a metade aberta ali na água dentro da geladeira para ele não escurecer. Não tem problema não, pode ficar muitos dias, né? Mas de um dia para o outro, no máximo 2 dias, ele se mantém. Eu ainda tô sem liquidificador, eu tenho esse processador aqui, que era de quando eu casei, eu tinha dado para minha mãe, tava lá guardado, ela quase não usa, então trouxe ele de volta para cá, que eu uso bastante. Vou bater aqui o avocado, o abacate, né? Esse é o abacate. Com leite e um pouco de mel. Vamos ver se vai dar certo. Eu acho que sim, porque isso aqui é igual ao liquidificador, né? Vamos ver. Fazia tempo que eu não tomava vitamina de abacate. Ficou bom. Então é isso, gente. Espero que tenham gostado das dicas. Não deixem de me acompanhar aqui, então, todo domingo. Não se esqueçam, tá bom? E deixa o seu joia, comenta aqui, participa, que isso também ajuda o YouTube a recomendar, né, o canal crescer e mais pessoas também acompanharem as dicas. É isso, até o próximo. Beijinho.